Fala galera, e nesse vídeo aqui a gente vai falar sobre a Terra de Ninguém, onde aconteceu ali uma cena de grande importância no final da quarta temporada do Kondai. Mas antes de começar, assim ó, curte o vídeo, assina o canal. Tá conhecendo agora o canal da Take? Seja muito bem-vindo. Aqui tem muitas críticas, notícias da cultura pop, além de muito, mas muito conteúdo original. Então curte o vídeo, assina o canal para não perder nada. Então galera, muitas dúvidas se tem, né? Onde realmente fica, né, a Terra de Ninguém, o No Man's Land? Ali entre o Canadá e Gilead, em que momento, né, se definiu ali o que é realmente esse No Man's Land? Que pode ser talvez também um lugar onde a June vai se refugiar ou não. Tem muitas teorias rolando sobre o que pode acontecer com a June depois daquele grande encerramento que a gente teve na quarta temporada ali, aquele grande final impactante. Vocês acham que a June vai ser punida ou que ela não vai ser punida pelo que aconteceu ali, se ele realmente esse território que não é de ninguém? Além disso, vamos lá. Onde é que fica realmente essa Terra de Ninguém? Bora lá. Primeiramente, Terra de Ninguém se refere a um estado ou lugar indeterminado ou desocupado, que às vezes é considerado inabitável. Em termos militares, existem dois exércitos. Durante a Primeira Guerra Mundial, No Man's Land foi usado para descrever a distância entre as trincheiras dos soldados aliados e as tropas inimigas. No Conto da Aia, estabeleceu que o Havaí e o Alasca são tudo que restou da América Livre após a Segunda Guerra Civil Americana. No entanto, ainda existem áreas disputadas, como Chicago, espalhadas pelos 48 estados contingentes. Esses bolsões da América não estão sob controle de Gilead, que inclui a costa do Golfo, a costa oeste e uma área ao longo da fronteira canadense. No Man's Land é aparentemente um lugar onde nem o Canadá, nem Gilead mantém uma presença, exerce autoridade ou toma posse de terras que se estendem de algumas centenas de metros a milhas. O showrunner Bruce Milne disse em entrevista à Variety: "Em termos de quão porosa a fronteira é e como é fácil para as pessoas se comunicarem e se moverem para frente ou para trás, se você for um homem, se for um militar, essas coisas são todas verdadeiras. É muito mais permeável, é muito mais uma terra de ninguém." Em outra entrevista ao The Hollywood Reporter, o showrunner Bruce Miller disse o seguinte sobre essa possibilidade de June ser presa após os eventos do final da quarta temporada. Ele disse: "Isso poderia empurrá-la para a infâmia ou para a prisão. Ela é uma refugiada que fez isso. Mas, por outro lado, quem vai saber? Quem estava lá e quem vai contar a eles?" E uma das teorias que está rolando é que realmente, assim, nessa quinta temporada, uma das maiores ameaças, se não a maior ameaça para June, realmente vai ser a Serena. Principalmente também daquela conclusão que a gente viu na quarta temporada, do dedo do Fred ser enviado para Serena, né? A gente não viu ainda quais serão as consequências, e essa já é outra pergunta. O que vocês acham que vai acontecer com a Serena? E também como vocês acham que ela vai reagir no momento ali, né, que ela pegou, abriu o envelope e vai ver ali que o dedo está ali? Terra de Ninguém também é significativo porque reflete o estado mental e emocional de June. Ela não pode deixar Gilead por causa do que o regime totalitário fez com sua filha e das atrocidades que ela sofreu por 7 anos como Aya. Ela também é incapaz de se adaptar à vida como uma mulher livre no Canadá, envolvendo seu futuro com ambiguidades. Fred também estava em território desconhecido, expulso pelos dois países e banido para um lugar onde um grupo de mulheres estava no controle. Um contraste gritante com a teocracia patriarcal que ele ajudou a construir. A extensão da selva e os eventos que ocorrem ali indicam que todos os personagens centrais existirão em algum estado de incerteza na quinta temporada do Conto da Aia. Então, galera, dito isso, o que vocês acham que vai acontecer nessa quinta temporada? Será que a gente vai ver mais essa Terra de Ninguém aparecendo na série? Será que a June vai se exilar lá? Muitas dúvidas, muitas teorias rolando. Eu quero saber o que vocês acham. Coloca nos comentários para a gente poder trocar essa ideia. E não esquece daquela ajuda que é mega importante. Curte o vídeo, assina o canal. E assim, ó, assina o canal porque vai ser cada vez mais conteúdos do Conto da Aia. Take 04, viva o sonho aqui.